Fala galera, belezinha? Dando continuidade aos vídeos agora exclusivos do YouTube, chegou a hora de relembrar os grandes feitos da história do futebol mundial. Afinal, quinta-feira é dia de... Depois do Flamengo ter conquistado tudo e mais um pouco nessa temporada de 2019, a Copa Mickey, né, a famosa Florida Cup, além do Carioca, Brasileiro e Libertadores. Eu decidi relembrar a última vez em que um clube aqui do Brasil, sem ser o próprio rubro-negro, conseguiu levantar praticamente todas as taças que disputou. E não tô falando de São Paulo, que em 2005, 2006, né, quase conquistou tudo também, estadual, Libertadores, Mundial. Afinal, o Flamengo fez tudo isso numa temporada só, assim como o Santos de Pelé. Ficou curioso? Então bora começar. Como já foi dito, algumas equipes até chegaram perto desse grande feito que o Flamengo fez em 2019. Como por exemplo, o São Paulo de 2005 e 2006, principalmente o de 2006, que foi vice da Liberta e campeão brasileiro. Além do próprio rubro-negro de 81. Mas apenas uma equipe conseguiu levar as duas maiores taças das Américas no mesmo ano, o Santos de Pelé. E foi lá na temporada 62 que eu vou começar a falar melhor a partir de agora. O ano de 62 começou da mesma forma que ele terminou, com festa santista. Então, atual bicampeão consecutivo do Paulistão, o Peixe começou o ano com o pé direito, faturando mais uma taça, deixando o trio de ferro, formado por Palmeiras, Corinthians e São Paulo, pra trás. Depois disso, foi a vez de alçar voos mais altos e conquistar títulos de maior expressão. Foi quando veio uma tal de Copa Libertadores, com o Peixe estreando na competição por ter sido campeão brasileiro da temporada passada. E lá, depois de passar de forma invicta pela fase de grupos, com 7 pontos, sendo 3 vitórias e um empate sobre Cerro Porteño e Deportivo Municipal, o Santos foi às semis, onde mediu forças com a Universidade Católica, empatando por 1-1 fora de casa e vencendo por 1-0 na Vila, chegando assim à sua primeira decisão internacional, onde bateu de frente com o Peñarol, então atual campeão da Liberta e que havia eliminado ninguém menos que o maior rival nacional na fase anterior, vencendo em pleno Uruguai por 2-1, mas perdendo em casa por 3-2, o que acabou provocando um terceiro e decisivo duelo, disputado em campo neutro no Monumental de Núñez, lá na Argentina, que teve um passeio santista que venceu por 3-0. Na sequência, depois desse título, o clube passou a focar no Campeonato Brasileiro, então chamado de Taça Brasil, onde por ter sido campeão em 61, o Alvinegro já entrou direto na fase semifinal, atropelando o Sport, decidindo a taça com o então fortíssimo Botafogo, de Nilton Santos, Garrincha, Zagallo e companhia, vencendo a ida por 4-3, perdendo a volta por 3-1, mas goleando no duelo decisivo em pleno estádio do Maracanã por nada menos que 5-0, conquistando exatamente as mesmas coisas que o Flamengo desse ano, certo? Então, meio que em partes. Afinal, o Santos também conquistou o mundo sobre ninguém menos que o Benfica do eterno ídolo Eusébio, quando a competição ainda era disputada naquele sistema de ida e volta, vencendo no Maracanã por 3-2 e depois goleando em Portugal por nada menos que 5-2 com show de Pepe, Coutinho e, é claro, Pelé. Pelé, invade Pelé, ganha a área, apontou, tirou, defendeu, corta, Pelé, largou, entrou Pelé, gol! Fenomenal e por isso mesmo vejo Teixeira. Quase todo o estádio do Benfica está aplaudindo o terceiro gol da Pérola Negra. E sua majestade Pelé invadiu, chutou, defendeu Costa Pereira e voltou e tirou no canto. No quarto gol do Santos que liquida, meu ver, as últimas pretensões que ainda tinha o Benfica. Pelé, quarto gol do Santos. 18 minutos da fase final. Agora... Santos! Quinto gol, o guardião português deu um presente a Pepe, que aproveitou. Repetindo a dose em 63, com exceção do título estadual que acabou ficando com o Palmeiras. Mas faturando o brasileiro sobre o Bahia, a Copa Libertadores sobre ninguém menos que o Boca Júnior lá na Argentina e o Mundial sobre o Milan. Sendo que agora resta o Flamengo a busca pelo Mundial justamente contra o Liverpool. E isso se der a lógica, né? Mas e aí, o rubro-negro conquista ou não o mundo? Deixa sua resposta aqui nos comentários. Bom galera, por hoje é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você curtiu mesmo, já deixa o like maroto aqui embaixo. Marca seu amigo e seu amigo que curte o tema. E se inscreve no canal pra gente chegar logo quanto antes a meta de 15 mil inscritos. Se você quiser também, curte a página lá no Facebook, tem uma novidade quase todo dia. Mano, é rapidinho, caô daqui, vai pra lá, deixa seu like e tamo junto. Sendo que por último, mas é menos importante, nossa grande parceria com a Foot Fanatics. Pra você que curte artigo esportivo no geral, camisa de time, boné, chuteira, enfim. É só ficar ligado no link que eu vou deixar no primeiro comentário fixado aqui embaixo e também na descrição do vídeo pra ir lá adquirir o que você quiser, que tá sempre cheio de promoção. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Boa quinta-feira a todos e é nóis, tamo junto, se inscreve no canal.